Estamos aqui com o Thiago, diretor-geral da Linksfield, que veio contar pra gente um pouco mais sobre as novidades que eles trouxeram aqui para a FutureCon 2023. Obrigado. Obrigado pela oportunidade aqui da BIM, que a gente trouxe uma inovação no modelo de negócio do eSIM. Então, uma tecnologia que já existe há alguns anos no mercado de telecom, e a gente trouxe a possibilidade de um modelo de negócio que permite com que várias operadoras possam utilizar essa tecnologia também. Foi um impeditivo até pouco tempo atrás. Perfeito. E, Thiago, conta pra gente como que está sendo essa participação na Arena BIM, que é a primeira vez de vocês aqui na FutureCon ou aqui na Arena BIM. Me conta um pouco mais sobre. Nossa primeira vez aqui na FutureCon como expositores e primeira vez junto com a BIM também. Tem sido uma experiência incrível, estamos aqui nas primeiras horas de evento ainda, mas já foi muito legal poder receber muita gente do mercado aqui. Então, tem sido um espaço de muita valia para nós, com certeza. Perfeito. E você consegue me dizer onde que a gente consegue encontrar vocês? Redes sociais, e-mail, onde que vocês estão localizados? Sim, a gente está com o escritório em Barueri. E para quem quiser encontrar a gente, linksfield.com.br. E no LinkedIn também vai encontrar lá as nossas postagens. A gente tem feito cada vez mais conteúdo relevante sobre o tema de telecomunicações. Obrigado. Tá ótimo. Obrigada, Thiago.